Informação que o município Manatuto Nian Conabá, BNCTL, desembolsa orçamento crédito para clientes agricultores café na Inhat Nulu Recensia e o posto administrativo La Clubar. Gerente Banco Nacional Comércio Timor-Leste BNCTL Sucursal Manatuto, Fernando da Silva Hateteng, osan crédito ne, ato facilita atividade agricultores, rodeja sa produção, no rendimento economia família. Nia afirma, juros ba produto crédito agricultores so porcento walu. Oi, ang maya ni, lori ko sa pobre kamulisyan. Ifo ida ni, la os po hanesan a juros usi, Ministro Social, ni lai, po ida ni, para kufanon ita, ato muda ita ni moris, ekat hau kail $1 kari, $1 na hau tenki hanoi, ekat $1 na tenki oan, tenki funan, tenki tolong. Banco com crédito mais a morteira, tamba fia. Sabe lá o fia, né? Mono. Fia é por mono, banco linier, ba oi, é uma fia, tamba de sabor. Iha oportunidade, né? Chefe de divisão crédito BNCTL Nacional, Zélio Amarala Costa declara, governo Liu Rossi BNCTL, e a comitimento facilita crédito, ba grupo agricultores soto, onde há rendimento, Liu Rossi produção agrícola. E a oportunidade, né? Para toda a gente. Orçamento da nela, orçamento do Estado, né? Orçamento do governo. Governo e a política era. E a 2020, todo 2030, lá em Anabema, mas em área urbana, área rurais, portanto, tem direta atendimento financeiro, o acesso financeiro, na bem mais. Então, foi também, pensei que eu mal tudo, ou harai que eu tomo, possível esforço, mas estou aí, te vou dizer isso, ou libera até de te vou dizer necessidade. Chefe Suku Batara, João Pinto, russo clientes ato cumpre regras no procedimentos, russi banco, ou de laha mostro desentendimento e a futuro. O sangue, né? Ita, te vou tirar assim, maka, a cara que ato crédito, o sangue, para ato uso para abam bairro, ato fila lima, ou ato haloqueos ruma, ou ato cura ai horis ruma, ato halo sena reit, maka te vou tirar ia experiência, né? Te vou tirar tem halo ida, né? Bahau ida lebe, maka essa mata antilumba, Komandari yang supi dan lain, inklui mos, itu dia, ini nama baru Rossi suku selu, lebih mahal apa ti, lana jauh tu tak jatuh ni data ni, data heda bulan hira makatu, istora osana itu tak di parparawan. Entar tantu, orsamento ne BDS embolsu, ia kreditu ne, hamutuk dolas Amerikanu, rihun tulun resineng, virgula atu situ, ba kliente sat nulu resensia, Rossi grupu san nulu resing ida. Osimana Tutu Frans da Costa Menes, ba RTTL.